Era uma vez uma linda menina que morava com sua mãe numa bela casinha. Ela sempre usava uma blusa com um capuz bem vermelho que sua avó tinha lhe dado, pois os moradores da vila chamavam de Chapeuzinho Vermelho. Certo dia, sua mãe pediu que ela fosse levar umas cestinhas de doce para sua vovó e disse: Chapeuzinho, evite o caminho da floresta, que é perigoso. Vá pelo bosque e não fale com estranhos. Chapeuzinho adorava sua avó e saiu em disparada, cantando de alegria. Queria fazer uma surpresa para a vovó. No caminho, começou a colher flores que encontrava por ali. A menina estava tão distraída com as flores quando deu de cara com um lobo que passara por ali. Ela não sabia que ele era lobo malvado, mas não se assustou e nem sentiu medo. Bom dia, linda menininha. Bom dia. Qual é seu nome? Chapeuzinho Vermelho. Esse lindo nome combina com você. Mas me fale, como está indo assim tão sozinha? Vou visitar minha avó. Muito bem. E onde sua avó mora? Mais além, no interior da mata. Gostaria de ir também visitar sua avó. Vamos fazer uma aposta para ver quem chega primeiro. Eu irei por aquele atalho abaixo. E você poderá seguir por este caminho. Chapeuzinho Vermelho aceitou então a proposta do lobo. 1, 2, 3 e já! Gritou o lobo. Conhecendo a floresta tão bem quanto seu focinho, o lobo escolhera para ele o trajeto mais breve. Não demorou muito para alcançar a casa da vovó. Bateu a porta o mais delicadamente possível com suas enormes patas. Quem está aí? Sou eu, Chapeuzinho Vermelho. Quem? Sou eu, vovó, Chapeuzinho Vermelho. Como disse? Eu, vovó, Chapeuzinho Vermelho. Ah, tá. Entre, minha querida, a porta está aberta. O lobo, que era muito rápido, foi entrando de uma vez só e engoliu a vovozinha. Depois, vestiu as roupas dela e ficou esperando o Chapeuzinho Vermelho. Chegando na casa, o Chapeuzinho disse: Vovó, por que tem orelhas tão grandes? É pra te ouvir melhor. Vovó, pra que esses olhos tão grandes? É pra te ver melhor. Credo, vovó, por que a senhora tem essa boca tão grande? É pra te engolir inteira. Dizendo isso, o lobo começou a correr atrás de Chapeuzinho. Depois de algum tempo, ele tropeçou e caiu no chão. Enquanto isso, a menina escondeu dentro de um velho armário. O lobo, então, resolveu dar uma cochilada e começou. Um caçador que passava por ali escutou. Que ronco esquisito! Ele entrou e encontrou o lobo. É você que está aí, seu cachorro! Escutando isso, Chapeuzinho apareceu e contou toda a história para o caçador. Aproveitando que o lobo estava dormindo, cortaram então a barriga do lobo e tiraram então a vovozinha de lá de dentro. As duas então se abraçaram e ficaram muito felizes. E agora, o que faremos com esse malvado? Chapeuzinho perguntou. Os três então resolveram encher a barriga do lobo de pedras e o deixaram na beira de um rio. Quando o lobo acordou, sentiu-se uma dor de barriga e tentou beber água do rio, mas ele caiu e nunca mais levantou. Todos ficaram aliviados e felizes. O caçador foi embora. E as duas que estavam lá foram se sentar na varanda e saborear os doces. Chapeuzinho prometeu nunca mais desobedecer a sua mãezinha. Certo dia, sua mãe pediu que ela fosse Era uma vez! Que é perigoso. Vá pelo bosque e não fale com estranhos. Tinha de doce para sua... Certo dia. Sai! Mongolói!
e saí antes pra ela cantando de alegria. Queria fazer uma surpresa pra vovó. Minho começou a colher flores que encontrava... O que você escreveu aqui? Menininha. Bom dia. Tá bom, Edu. Vamos ver que você filma. Qual é o seu nome? Chapeuzinho Verde? Ah, qual é o seu nome? É o humano? É filha. É filha. Meu vovozinho. Você tá me filmando? Porque assim, ó, ai, eu tô morrendo, eu tô falecendo, ai, Caiu no chão assim, ó. Caiu. Vamos logo, E isso é tudo bem, pessoal.